foi dele! Olha ele aí! A vaca já foi pro brejo, tá subindo até o chifre. Ah, eu falei, mas todo o espaço que deram pro malandro ali, tava na cara que isso ia acontecer, tava na cara. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol.